E aí, pessoal, aqui quem fala é o Barão do canal Baron Von Death. E eu queria aqui fazer mais um vídeo de Terraria, um joguinho bem legalzinho. Onde agora, pela primeira vez, eu vou descer nessa caverna aqui para pegar alguns recursos. Eu já tô aqui preparado com a minha picareta e as minhas tochas. Tomara que eu tenha tocha suficiente. Então vamos lá. Dan, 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 dan. Aqui já tem bastante teia de aranha. Parece que eu já minei aqui um pouco. Não lembro quando. Mas parece que já. Tem bastante teia de aranha. Eu já falei isso, né? Mas tudo bem, vamos lá. Aqui tem um furão. Nossa, aqui só tem areia. Quer saber? Eu vou arranjar outro lugar pra cavar. Agora eu tô preso. Ah, não tô não. Pode ver, eu tô com um bonezinho estranho aqui. É um chapéu de cobre. Não é cobre que se fala, né? Sei não. Às vezes eu confundo cobre com bronze. Não sei por que também. Mas acho que é cobre mesmo. Então vamos subir aqui. Aqui, aqui. Pronto. Perfeito. Agora vamos procurar outra mina. Porque de um jeito ou de outro, pela minha palavra, eu vou minar. Eu quero achar recursos. Eu quero chegar até a parte de pedra. Mas tudo bem, vamos lá. Quer saber? Eu vou fazer do jeito mais fácil. Fazer um buracão. Eu vou estar fazendo um buracão aqui. Quando eu fizer um buraco bem grande, tiver achado uma boa caverna, eu volto. Então eu vou dar um corte aqui e até mais. Fala aí, galera, voltei e eu achei uma caverna. Nossa, que coisa louca! Sem querer, eu coloquei um monte de tocha aqui, mas peraí. Nossa, caiu um slime ali. Eu cavei fundo, muito fundo. Eu nem sei como eu vou voltar, mas tudo bem. Eu cavei muito fundo aqui e eu achei essa caverna. Provavelmente deve ter bastante coisa boa. Então é isso que eu vou fazer. Eu vou procurar coisas boas. Pegar um pouco de pedra aqui. Pedra é bom. Peraí. Eu tenho 120 de pedra. Pegar mais. Vou pegar até chegar a 150. Ah, não vou não. Vai, tá irritando. Vamos abrir aqui e vamos ver o que tem nesse rio. Sei lá o que é isso aqui. Ah. Bem melhor, agora eu vou poder respirar, peraí. Aqui. Esse aqui é um truque antigo para fazer enquanto você está encurralado. Mas tudo bem. Aqui não tem nada, cara. Não acredito. Eu sou azarado, hein? Tento voltar lá pra cima. Que azar. Peraí. Vamos continuar cavando então. Tá entrando água aqui, aí não importa. Beleza. Olha, tem um jarro ali. Nem vi. Ah, isso não é legal, cara. Quer saber? Eu vou sair daqui e eu vou voltar lá pra minha casa usando um truque. Beleza, o truque é o seguinte: eu tenho que fazer bastante disso aqui, ó. Vou encher um paco inteiro, então. Pronto, enchi. Agora eu tô com 99 desse negócio aqui. Isso aqui serve pra exatamente o seguinte. Eu poder ter uma plataforma e ir pulando.
Nossa, nunca veio quase nada, cara. Aff. Eu vou tampar esse lugar aqui pra não ficar entrando monstro. E eu vou abrir uma ligação com a minha casa. Quer saber? Nem tô afim de fazer isso agora. Vamos procurar outra caverna, porque como eu já falei e eu prometi, eu vou minar. Então, de um jeito ou de outro, mesmo que eu não ache uma caverna, eu vou minar. Mundo sem graça. Se dessa vez eu minar e não achar nada, eu prometo que da próxima vez, quando eu voltar a fazer o próximo vídeo, seria o número 4, eu já vou ter minado, porque isso tá tirando a paciência de vocês, eu aposto. Beleza? Vai rápido. Quase ficando noite. Como vocês podem ver, eu tô fazendo um vídeo que dure mais ou menos uma noite aqui no Terraria. Um dia, no caso, né? Mas é que dessa vez eu acho que eu vou durar um pouquinho mais, porque eu vou dar embaixo de uma caverna. E eu não vou saber quanto é que tá noite e quanto tá dia. Então, tudo bem. Oh, slime azul. Nossa. Que susto. Olha. Ah, não sei se eu já falei, mas esse negocinho aqui deu pra plantar. E eu vou plantar depois. Mas agora eu quero achar uma caverna. Tem umas árvores gigantes aqui no meu mundo. Nossa, quanto mais eu vou ter que andar, hein? Uou! Tem uma gambiarra ali. Beleza. Nossa, achei, achei. Perfeito. Vou pegar esse pouco de bronze aqui. Bronze é bom. Nossa, que susto. Deixa isso aqui. Falando em Terraria 1.1, eu ouvi falar que ele vai lançar no dia 1 de dezembro. E eu tô louco pra lançar porque eu quero fazer gameplay dele. Então tudo bem, vamos descer aqui. Ah, um baú. Acho que eu já peguei. Não peguei nada, olha. Nossa, que surtudo que eu sou. Pera aí. Bumerangue de madeira. 3 granadas. Poção de pele de ferro. Barra de ferro. Tocha. E moeda. Falando em moedas, quando eu conseguir... acho que 50 moedas. Aí eu vou poder... eu vou poder chamar o mercador. Pra ele morar na minha casa e vender as coisinhas. Beleza, peguei baú. Nossa, outro baú, que sorte! Cara, tô muito sortudo hoje. Lança. Mais 4 granadas. Poção da velocidade. Deixa eu ver se ela lança aqui. Nossa, é mais forte que minha... que minha espada. E esse negócio aqui. Nossa, gostei, cara. Vou pegar mais esse outro baú aqui pra eu poder guardar as coisas na minha casa. Então vamos lá. Nossa, tô adorando, hein? Sorte que eu tô gravando isso. Só que o problema é que ele mais é mais a lança é mais lenta que a espada. Peraí, deixa eu subir lá. O que que eu vim fazer aqui? Ah, é pegar esse negócio. Uhul, cheguei na área da caverna. Até a musiquinha mudou. Beleza, vamos descer aqui. Peraí. Isso aqui vai aqui. Furar isso aqui.
Onde eu tô? Nossa, agora eu me ferrei. Onde é que... Pô. Ah. Socorro! Vou morrer! Consegui, que sorte. Nossa. Nossa, cara, serião. No Minecraft, as coisas mais perigosas que tem na caverna são lava. Aqui, o mais perigoso também, tirando lava, né? Porque lava é mais no fundo, é água. Porque aqui não tem como você nadar. Ah, perfeito, bronze. Não quer dizer bronze, não, é cobre. Eu disse que eu sempre troco? Beleza. Ih, esse barulho aí significa minhoca. E minhoca significa problema. Ah, porcaria. Odeio essas malditas, elas atrapalham pra caramba. Matei. Pelo que eu vi lá, se... No Terraria Wiki... Que seria uma Wikipédia só de Terraria. Ô, porcaria. Vai atrapalhar sua avó. É... Se você conseguir... Tem acho que 2% de chance... De quando você matar uma dessas minhocas... Você conseguir um negócio que imita barulho de peido. Só que é inútil, mas tudo bem. É engraçado. Então vamos subir aqui. Bom, acho que aqui já é o suficiente de vídeo. Nem sei quanto tempo que foi. Só sei que agora eu tô feliz. Já achei um monte de arma boa aí nos baús. Então é isso, pessoal. Te vejo na próxima. Até mais. Tchau.